senhores e senhoras vereadores, vereadoras, eu gostaria de pedir o adiamento da votação desse projeto até que não haja mais presos políticos na cidade do Rio de Janeiro. Eu acho que não existe nada relevante a ser discutido nessa casa que não seja a libertação das 60 pessoas que não cometeram nenhum crime, que não foram presas em flagrante e nem por ordem judicial. Enquanto esse estado de coisas continuar nessa cidade, essa Câmara tem a obrigação de parar e exigir a volta da democracia na nossa cidade e no nosso estado. Portanto, eu peço adiamento por 5 sessões dessa matéria. Aproveitando aqui essa abertura, falar aqui até sobre o Renato Silva. Ele fez uma observação que vão realmente endurecer, vão debater todos os projetos, ponto a ponto, enquanto permanecer realmente e justamente aqueles presos que estão lá. Certamente são inocentes, como todos os que estão lá. Então, nós temos a posição de que até, Renato, você pode ter certeza que eu concordo contigo, quando eles provarem inocência, tem que soltar mesmo. É um absurdo mantê-los presos, eles... Agora, com a única observação, quando eles provarem que são inocentes, que não participaram, que não quebraram, que não depredaram, eles têm que ser soltos. Porque fora isso, presidente, quando alguém quebra alguma coisa de alguém lá na ponta, quebra um retrovisor de um automóvel, você é imediatamente conduzido a uma delegacia. Quando você joga um papel no chão e você se recusa a ser identificado, você imediatamente é obrigado a ir a uma delegacia, porque a prefeitura, com acompanhamento da polícia militar, vai lá para que você ali seja identificado. Então, aqueles que quebram, estou falando para aqueles vândalos, não estou citando A ou B e não estou inocentando nem culpando ninguém, estou dizendo aqueles que são os verdadeiros responsáveis por essa verdadeira vergonha que está acontecendo, que estão aí atrapalhando a democracia, que é o direito realmente de nós nos manifestarmos na cidade. Aqueles que estão atrapalhando essa mobilização que tem avançado e tem melhorado aí certamente muito o parlamento brasileiro, esses que estiverem atrapalhando, sim, eles têm que ser recolhidos e ali vão responder, porque quebrar é crime. Tem que responder pelos seus atos. Eu concordo plenamente. Aqueles que provarem inocência têm que ser absolvidos. Vereador, por uma parte, senhor presidente. Data vênia, salvo o maior juízo. Nobre vereador, Vossa Excelência procedeu a parte, tem que permanecer na tribuna. Bom, volto aqui a. Uma parte, meu ilustre vereador. Data vênia. A manifestação prolatada pelo ilustre nobre vereador Renato Sim, salvo o maior juízo, até diz respeito a ingresso dessas pessoas nas cadeias públicas da Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, foram após lavratura de autos de prisões em flagrante por 8 delegacias policiais, por determinação da senhora chefe de polícia após os eventos consumados. Conduzidos até a delegacia de polícia por agentes da polícia militar, condutores, testemunhas, foram ingressos, depois do exame de corpo de delito, em 4 cadeias públicas do Estado do Rio de Janeiro e estão à disposição do Poder Judiciário após serem ouvidos pelo Ministério Público e os juízes competentes. Então, ninguém está recolhido numa unidade prisional do Estado, sem auto de prisão em flagrante, sem guia de recolhimento, como agora manifestou o ilustre vereador Renato Cinco. Todos foram autuados em flagrante e, salvo o maior juízo, o artigo 5º da Constituição ainda está em vigor, não foi revogado. Todos têm direito de ir e vir, de permanecer e praticar incêndio, que é o artigo 250 do Código Penal, artigo 157, roubo, importunação ofensiva ao pudor, ameaça e por aí em diante, né, ainda está na nossa lei ordinária maior. Muito obrigado pela parte. Olha, eu vou usar uma imagem bastante simples para ver se a gente começa a entender o que aconteceu anteontem no Rio de Janeiro. Quando a minha irmã estudava no Colégio Pedro II, no terceiro ano,
Eu estudei na mesma unidade que ela, na unidade centro. Um grupo de alunos do terceiro ano explodiu uma bomba malvina dentro do banheiro do colégio. E a direção da escola puniu todo o terceiro ano do colégio. E a punição era que o terceiro ano da unidade centro não ia poder receber o diploma da mão dos professores na formatura. Eu tenho que ficar sentados enquanto os terceiros anos das outras escolas recebiam o diploma. Você não pode, em função de um delito, de uma ilicitude, de uma irregularidade, seja lá de quem for, punir generalizadamente outras pessoas, independente da sua responsabilidade pelos atos que foram cometidos. O que aconteceu... E aí, vereador Chiquinho Brazão, o senhor me desculpe, o senhor inverteu uma lógica fundamental do direito penal, que é o ônus da prova. O sujeito não pode ficar detido até que se prove que ele é inocente. É o contrário, vereador. Em qualquer regimento democrático do mundo, o sujeito só pode ser preso se é comprovada a culpa dele, se ele é o criminoso, e não o contrário. E, vereador Zanatta, o senhor me desculpe. Em primeiro lugar, a fala do senhor reafirma a minha convicção de ter saído do Partido dos Trabalhadores. Porque o Partido dos Trabalhadores era um partido que era defensor dos direitos humanos. E o senhor está aqui jogando a história do Partido dos Trabalhadores na vala comum com um discurso como esse. Fique o senhor sabendo que foram flagrantes, forjados. Os delegados que fizeram esses flagrantes forjados é que tem que responder por crime de abuso de autoridade. As pessoas foram detidas sentadas na escadaria da Câmara Municipal. Qual era o crime? Porte de escadaria agora é crime. Sentar a escada agora é crime. Foi um flagrante forjado. E se houver justiça nesse país, esses delegados vão ser exonerados, porque não podiam ter acatado a acusação caluniosa da Polícia Militar. Uma vergonha para a Polícia Civil do Rio de Janeiro que seus delegados se prestem a autuar de forma criminosa, de forma ilegal, dezenas de cidadãos que estavam apenas exercendo o seu direito de manifestação. Quem estava sentado na escadaria da Câmara Municipal até pode ter cometido algum ato que leve à punição. Mas aí a autoridade policial tem que, na hora que leva para a delegacia, fazer a acusação. Prisão por averiguação é inconstitucional. Nenhum cidadão pode ser levado para a delegacia porque estava sem documentos, porque estava participando de uma manifestação. Se o policial encaminhou o cidadão para a delegacia sem acusação, o policial cometeu crime de abuso de autoridade. Se o delegado de polícia corrobora um flagrante como esse delegado de polícia tem que ser exonerado a bem do serviço público.